AGESUM continuará contribuindo para o crescimento do nosso país, para que tenhamos um Brasil cada vez mais desenvolvido. Desejo a todos um ótimo evento, um ótimo dia. Eu estou aqui hoje no Brasil em Código. Eu vim hoje para falar um pouquinho de IA e varejo. Foi uma discussão super rica, com vários painéis super interessantes aqui para ajudar a movimentar o varejo brasileiro. Ter essa noção do que vai ser a inteligência artificial no varejo daqui uns anos foi algo que a feira me trouxe. Podemos fazer networking fantástico com o nosso produto, com os nossos parceiros de negócio. Soluções tecnológicas, ainda mais para o mundo da logística que a gente trabalha. E muito acesso às novas tecnologias de mercado.